Da mãe biológica, a Nazaré sabe muito pouco. Não tem fotos, documentos, nem mesmo lembranças. Ela só sabe que nasceu no dia 12 de junho de 1967, onde hoje funciona a Santa Casa de Misericórdia em Goiânia. Aos 9 meses de vida, foi entregue pela mãe, Francisca Alves Teixeira, aos pais adotivos. Alguns anos depois, segundo as tias de Nazaré, quando ela tinha 6 anos, a mãe biológica teria feito uma visita a ela. O meu pai adotivo escondeu de trás da porta. Quando a minha mãe apareceu, ele xingou a minha mãe, brigou com a minha mãe e ela foi embora. Nunca mais voltou. A mãe de Nazaré teria entregado a filha para adoção por ser extremamente pobre na época. Outros 2 irmãos biológicos estariam vivendo hoje em São Paulo. Se for possível, né? Se meus irmãos, encontrar meus irmãos, porque eu não sei nem o nome deles, né? A pandemia aumentou ainda mais esse sentimento de solidão da Nazaré, que quer muito ter notícias da mãe que ela nunca conheceu. A Nazaré teve 2 filhos, um faleceu aos 15 anos, o filho que ainda está vivo saiu de casa sem dar notícias. Ela enfrenta muitos problemas financeiros porque não consegue mais trabalhar em função de um problema de saúde que você nem identificou ainda, né, Nazaré? É verdade. E aqui, mostra pra gente como é que tá a sua cozinha, geladeira, tá tudo vazio. Você disse que não consegue nem comprar o alimento da semana. É verdade. Tem dia que eu tenho que comer, tem dia que eu não tenho. Olha aqui. O que que tem na geladeira? Praticamente nada. Eu sonho ver aqui um doce, ver umas coisas gostosas aqui dentro dessa geladeira, que eu gosto muito de iogurte, Danone, leite, adoro leite. Então... Quem paga as contas também para você são seus irmãos adotivos, eles que estão te ajudando. A minha tia Joaninha, ela todo mês ela me dá o dinheiro para pagar água e energia. Deus usa ela, né? E a minha tia Mazilda, ela paga meu aluguel. Ela coloca o dinheiro lá na conta da dona daqui, né? E paga meu aluguel. Trabalhando a senhora não consegue, né? A gente tá vendo aqui o armário também, as panelinhas. Pode chegar aqui pertinho, dona Nazaré. Tudo vazio. Isso aqui é o feijão que a senhora tem que vai dar para os próximos dias. É verdade. Agora, aos 53 anos e enfrentando problemas de saúde, financeiros e muita solidão, ela quer ajuda para ter notícias da mãe. Se ela for viva, eu queria reencontrar ela, né? Conhecer ela, saber como que ela é.